Essa é uma partida muito tradicional, a partida das antigas, o Shigoren, jogador do passado. E você vai aprender muito com o que acontece nessa partida aqui. A abertura foi uma abertura italiana. E aqui jogou com um D3. Parecia que ia entrar na variante jogo pianíssimo, mas jogou com cavalo C3. Essa aqui é uma das variantes italianas que eu não recomendo muito para se jogar quando o bispo está aqui em C5. E você vai perceber por que durante a posição. Então, se você joga italiana, melhor jogar com C3, são posições que você vai ter mais sucesso. Mas aí, cavalo C3, D6, roque. E aqui jogou o bispo G4, aquela cravada que incomoda bastante. E o bispo B5, com a ideia de evitar que o cavalo venha até a casa de D4, criando mais pressão em cima dessa cravada. Roque. Bispo E3. E agora veio o cavalo D4. Veio o bispo por D4. Cavalo, bispo por D4. H3. Bispo H5. E agora jogou G4. E esse é o momento que eu quero analisar com você nessa posição. Se você chegou até aqui, o que eu espero? Que você não tenha pensado em voltar o bispo tão antecipadamente. Então, agora a pergunta é: o que é melhor, sacrificar o cavalo ou voltar o bispo? Vamos pensar um pouco nessa posição. O que você faria aqui do lado das pretas nessa posição? Comenta aí no chat. E se você estiver assistindo gravado, deixa um comentário aqui depois. Vai ser bacana ter o seu feedback. Tem que sacrificar a peça, é boa, né? Agora que eu vi nos comentários aí, fizeram um fake do Cricor, é o Cricor mesmo. Vamos lá. Aqui nessas análises. Detalhe que acertou o lance antes, né? Dá pra desconfiar que é o próprio, hein? Vamos comentar essa posição aqui. É, às vezes sempre tem essa, sacrifica sempre, né? Qual que é a ideia? Primeiro passo é você considerar que tem um sacrifício, que nenhum lance é forçado, isso já cria uma possibilidade muito grande nas suas partidas. Mas aí vem o segundo passo, calcular se isso é válido ou não. E o que acontece? Você vai perceber que esse tipo de posição é uma posição que não dá para calcular 100% o que vai acontecer. Porque não é claro, tá? Não é clara a sequência, igual na outra posição, depois de cavalo captura, peão captura e bispo captura. Não está claro que qual vai ser a vantagem final nessa posição. Então, o que que você tem que fazer aqui? Você tem que entender a intuição. E como que você trabalha a intuição? Você entendendo se as suas peças estão bem nesse momento. Como que você faz isso nas suas partidas? Você tem que avaliar da seguinte forma. Primeiro, se você já viu várias partidas com esse tema, você começa a entender que as suas peças têm lugar específico e que depois você vai ter que continuar o seu ataque. Por exemplo, depois de cavalo captura, peão captura e bispo captura, qual outra peça que precisa entrar nessa posição? A dama e a torre. Então, você tem que ver, é fácil de eu colocar as duas na posição? É fácil eu colocar a torre e a dama nessa posição? Essa é a pergunta que você tem que fazer. Você vê que a dama, ela vai ter dificuldade nessas casas aqui por conta do cavalo. Mas a torre surge um lance muito forte, que é o lance F5. Você considerou F5 no seu cálculo depois, no final das trocas? Esse é um diferencial muito grande. Geralmente, esse sacrifício aqui, ele tem um, digamos assim, uma boa prática, que é você conseguir colocar a torre rápido. Então, quando a torre está aqui em E8, vamos supor que a torre estivesse aqui, tá? Só vou fazer uma simulação bem bobinha aqui na partida, tá? Vamos supor que a posição fosse essa. Aqui, o sacrifício já tem uma tendência de dar errado. Por quê? Se eu fizer isso aqui, eu não vou conseguir fazer o F5. Primeiro que o peão está cravado e segundo que minha torre está na coluna errada. Então, é esses detalhes que você vai começar a perceber quando você começa a executar e começa a calcular. Então,
Se você perceber o F5, já é um ponto muito bacana. Então, olha só a diferença que vai dando nas suas partidas. E o que aconteceu aqui foi o seguinte, na partida. Veio aqui. Antes de fazer o sacrifício, ele percebeu um detalhe importante. Porque se fizesse aqui cavalo por G4, o jogador poderia fazer cavalo por D4. E agora teríamos uma posição um pouco diferente. Veio cavalo F6. E aqui poderia jogar cavalo E2. E as brancas teriam um ataque nessa posição. Por exemplo, vamos supor que aqui jogasse. Se eu colocar peça para atacar, vamos supor que eu queira liberar o cavalo. Ele poderia jogar rei H2, torre G1 e começar a atacar. Então, como ele percebeu que o jogador de brancas aqui nessa partida teria o lance cavalo por D4, primeiro ele decidiu eliminar o cavalo de C3. Então, um detalhe importante aqui na posição. B por C3. E agora veio o cavalo por G4, H por G4 e bispo por G4. E olha que posição interessante. As brancas poderiam tentar seguir lutando aqui. Se você estivesse de brancas nessa posição, vou até virar o tabuleiro. Que lance você deveria fazer de brancas aqui? Vamos pensar. Que lance você deveria fazer de brancas nessa posição? Vocês entenderam a lógica disso aí. H2, H2 vai jogar F5, não é? Pensa nessa posição. Uma das ideias aqui, ele quer jogar F5. Você tem que impedir o F5. Isso pro C4 seria uma opção legal aqui. Você evita o F5, por enquanto. Ele vai para H8. Aí rei G2, rei G2 poderia ser um lance também. E agora você joga a torre H1 e tenta se defender nessa posição aqui. Claro que não é a melhor posição do mundo para se jogar, mas você consegue segurar um pouco, né? Então, quem pensou rei G2, bispo C4, são lances interessantes para se fazer. Mas na partida, o que aconteceu foi o seguinte. Aqui, o jogador de branca jogou D4. Ele não considerou a entrada aí do bispo, desculpa, do F5, né? F5 iria abrir toda a posição. E aí o que acontece? Aqui jogou F5, bispo E2, veio F por E4, e aqui jogou cavalo D2, e agora temos um arremate para se fazer de pretas nessa posição. Jogam as pretas e ganham, como vocês seguiriam aqui? As pretas e ganha. Pensar nessa posição. Primeiro detalhe, nosso bispo está caindo aqui. Aqui tem um conceito muito importante. Essa é uma técnica que eu ensino em pensamento lógico, que é a técnica da visualização.
O que eu preciso fazer para dar match nessa posição? Onde você, se você puder fazer isso, é legal em algumas partidas. É você pensar nos seus lances. O que eu tenho que fazer para dar match? Eu tenho que colocar uma dama aqui e uma torre aqui. Fazer um match da escadinha. Então, o que eu preciso fazer? Dama G5, torre F4 e passar a torre aqui para H4. Se você visualizar isso, você consegue chegar na resposta. Porque você vai perceber que tem alguma coisa atrapalhando isso acontecer. Percebe que está atrapalhando? O nosso próprio bispo, né? Aí facilita muito o cálculo, mas muito mesmo. Nosso bispo está atrapalhando? Por que não fazer primeiro bispo por E2? Dama por E2, cheque e rega 1. E não uma sequência forçada, mas você sabe que a torre tem que parar aqui. Então vem F4 e aqui abandonou. Mas se seguisse, por exemplo, F3, cheque e teria que colocar a dama aqui na frente, né? Aí você pode tomar a dama, depois capturar o cavalo. É uma vantagem muito grande para se jogar.